Rafael Bertolo, de 22 anos, se apresentou na Delegacia de Polícia de Francisco Beltrão na tarde de ontem. Ele assumiu ser o condutor deste veículo Ford Fiesta preto, que atropelou e matou, na manhã de quinta-feira, dia 1º, Marisa Jandira Lemes Muniz Filisbino, de 40 anos. O jovem foi identificado com o auxílio das câmeras de segurança nas proximidades da rua Tenente Camargo, onde aconteceu o acidente. O condutor, que reside na comunidade de Linha Delane, se apresentou acompanhado de um advogado e assumiu o crime. Ele confessou a prática do delito, disse que naquela noite ele teria passado com a sua namorada na avenida próxima à Unipar e que quando estava para amanhecer o dia eles teriam brigado e ela teria vindo a pé. Ela é moradora aqui próximo ao cemitério municipal e ele descontroladamente teria entrado em contramão na rua Tenente Camargo e a vítima, a Marisa, a senhora de 40 anos, ela estava caída no chão porque ela estava embriagada, segundo o próprio depoimento do seu companheiro e as imagens que nós obtivemos na investigação. Então ele passou pelo corpo da vítima e sentiu um solavanco. As imagens mostram ainda que ele teria vindo próximo até a delegacia e retornado, feita a volta e retornado daí na mão certa, né, no sentido correto da mão. Ele teria entrado naquela rua lateral ao cemitério e ido a pé até o local do impacto. Então nós já temos provas suficientes do que aconteceu. Precisamos agora, sabendo de quem se trata, ouvir a sua namorada, que ele se prontificou a apresentar, procurar saber se tinha mais pessoas com ele durante a noite e a madrugada na avenida, procurar esclarecer se ele teria ingerido bebidas alcoólicas. Então esse é o prosseguimento da nossa investigação, já temos a autoria, ele confessou, nós solicitamos que ele apresentasse o automóvel para que fosse realizada a perícia, ele já fez isso, o veículo já está aqui no pátio da subdivisão, nós iremos solicitar a perícia ao Instituto de Criminalística. Dá para ver que existe um local de impacto na parte inferior da dianteira do veículo. E só agora finalizar com mais esses depoimentos que faltam, juntar os laudos e encaminhar o caso para apreciação da justiça. Após prestar depoimento, o condutor foi liberado.